Então, galera, fui nadar nesse último poço. Só que eu não levei a máquina. Tem muita pedra. E como eu já gravei bastante, eu deixei ela aí. Aproveitei para dar um mergulho, é bem fundo. No pé daquela cachoeira lá. Água gelada, essa tá bem gelada. Mas ela vai esquentando nas pedras. Aqui, lá onde a gente passou. Vocês viram? Ela chega lá mais... menos gelada, né? Tá fria, não tá aquela geladaça de cachoeira. Mas tá boa. Agora vamos voltar lá pro primeiro poço. Vou ver se eu subo o drone. Na montagem eu não sei se já viu as imagens ou se eu vou deixar pro fim. Ou se eu nem subir. Vou ver as condições, se dá, se pega o satélite. Porque às vezes não pega, né? Dependendo do buraco. Mas se tiver, vou fazer umas imagens legais aí. Bora! De rocha, parece que ela foi cortada com uma máquina, é absolutamente reto, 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 parece que... muito louco, tem vários lugares para se olhar. Parece que foi feito com máquina, né? Uma máquina de corte, muito legal. Isso é característica da rocha, eu não sou geólogo, não entendo disso. Se você entende aí, bota aí nos comentários. O tipo de rocha deve ser, né? O tipo de formação. Mas é muito lindo. Então, pessoal, aqui não vai ter drone não, porque eu subi ele aqui. E ele tá ventando, tem um vento encanado aqui no vale. E eu subi, só subi, ele tem que ficar parado, né? Eu ia pegar o caminho, fazer o vale todo nas cachoeiras ali, de cima, né? Na hora que eu subi, que eu soltei o controle de subir, ele foi embora. Foi parar ali, ó, no meio daquelas árvores tudo, e ele não tinha nem acabado de subir tudo. Eu parei ele baixo, né? Mais ou menos na altura, ele começou a ir no mato, eu pá, taquei pra cima com tudo, ele foi embora pra trás. Graças a Deus eu consegui subir ele, porque se ele pega na árvore aí, cai na água, já era. Adrenalina, ó. Fiquei adrenado total. Aí com muito custo eu mandei ele no contravento e vim baixando ele até conseguir pegar ele na mão, agarrei ele com a mão mesmo. Vixe Maria. É. Deve ter, né? Eu botei pra filmar alguma... coisa filmou aí, mas não foi o que eu queria. Volta. Subidaça. É uma trilha que não é leve, não. Você tem subida e descida na ida e na volta. Então, na descida você força a coxa, joelho. E na volta também. Tem que segurar tudo nas pernas. Panturrilha, coxa, joelho. Então, não é uma trilha fácil. Não é impossível. A gente tem, né, 55, 56. Eu... tem uma forma razoável esse ano de pandemia, só que eu fiquei meio parado. Então, se você tem mais idade ou menos forma física, não é dado, pense duas vezes. Mas é lindo, vale a pena. Bastante minério de ferro. Aqui.
toda a região. Muito, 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 muito. Ainda bem que está preservado. Sou um morro desse, hein? Não tem jeito, sou um suave. Pausa. Pausa para a água. Vamos embora. Saúde aí, Diana. Saúde, saúde aí. Tudo bom. Mais? Eu quero. Já. Tá ficando mais leve a mochila. Acho que o grosso da subida foi, né? Lá foi, agora nós vamos pegar mais, né? Um retão, né? Retão, prainando, já vai descendo mais, né? Bora. Quantos quilômetros estão fazendo hoje, Juraci? Nós estamos fazendo 3,5 km. 3? 3,5 km, daqui para nascer lá na casa. É 3,5 para ir e 3,5 para voltar? É. 3,5 para vir e 3,5 para voltar. 7 km. 7 km. Fora as prateleiras de pedra. Nossa, ficou com 10. Só subida foram 5. Eu tô vendo que eu tô cansado, nas pernas tá. Falei, não é possível que isso aqui é 3 km. Virou 7. Mas tem a cerveja gelada então? Tudo bem. Eita, já melhorava, hein? Melhorava até. Gente, olha isso, um besouro do faraó. Ele deve brilhar de noite também, que ele tem aquelas coisinhas. Nossa, verdinhas. Verde brilhante, é palmeirense o desgraçado. Então aí, na volta, a gente desvia e chega naquele posto, a tal da diretoria, o posto que a gente teve ontem. A gente veio sozinho. Então é, essa aqui é a parte mais de baixo. Aí, lá em cima é onde a gente chega naquela outra trilha que a gente vem direto. Aí. Isso. E é claro que eu vou entrar na água porque eu tô cozinhando, cansado, e eu quero mais é água, água, por dentro e por fora. Bora, treleirandos. Ah, aqui tem uns peixinhos. Vou entrar com a câmera subaquática, vou ver se eu filmo os peixinhos. Câmera subaquática é o nome chique da GoPobre. Quando põe no case, ela vira câmera subaquática dos treleirandos. Entendeu? Chegar, treleirandos. São 1h agora. E nossa, saímos às 8. 5 horas, né? 8, 9, 10, 11, 12, 13, 5 horas. Foi puxado. Lindo, maravilhoso. Faria outra vez? Faria. Daqui eu não sei. Vamos ver a trilha de amanhã. Porque, na verdade, o tempo parece que está mudando, né? É com chuva, não vou querer fazer uma trilha longa amanhã. Tá meio... Né? A previsão não era de chuva. A frente fria tá para chegar e ia chover depois de amanhã. Mas... Pode ser que ela adiante, né? Então,
Se amanhã tiver meia boca, a gente vai. Se começar a chover e ficar aquela chuva o dia inteiro, a gente não vai. Acredito que dá pra gente ir sim. Agora tomar um banho e encerrar o dia. Daqui a pouco eu mostro pra vocês o final do dia. E deixa eu dar uma descansada agora. Pois é, trailerandos, depois de um banho, uma cervejinha gelada. Pra repor os líquidos, né, Diana? Isso, estamos aqui relaxando. E aí, o que você achou? O que você achou da trilha? Ah, adorei a trilha, as cachoeiras são maravilhosas. Mas ela não é leve, né? Não, é bem... Eu acho na que sim. Na ida não... é mais tranquila, na volta ela acaba com os joelhinhos. Mas dá pra fazer, vai devagar. Que assim, tem, deixa eu tirar o óculos, tá dando reflexo. Tem bastante subida e bastante descida, né? Principalmente próximo das cachoeiras, tem muita pedra e é... Né? Lógico, você está no alto, a cachoeira fica no vale, você precisa descer para chegar, ou então para passar de uma para outra você sobe e tal. E então é muito esforço na perna, né? É. A gente saiu às 8 da manhã, voltou 1 hora da tarde, bem quebrado. Mas assim, é o que eu falei lá antes. Eu tenho 56, vou fazer 57, Diana tem 55. A gente deu conta. Nós, a gente está muito tempo sem fazer exercício, então, mas mesmo assim conseguimos de boa, né? Então, de 1 a 5 em nível de dificuldade, que nota você daria? Ah, 3. 3,5 eu daria. 3,5, tá bom. 3,5 para 4. Assim, não é assim, né? Não, 3,5. 3,5. Não é assim, ah, meu Deus, ah, mas cansa pra caramba. É, a gente fica ofegante, dói o joelho. É, talvez fazer mais devagar, né? É, que a gente fez bem ralando. Ficar mais tempo nos poços e tal. Mas é lindo, vocês viram aí, é bem bonito. Vale a pena o esforço, viu? É. Porque chega lá, aquele banho gostoso, pra quem curte o banho gelado, né? Não é que tá, não é tão gelado. A água, eu como especialista em banho de cachoeira, posso falar... A última lá, o último poção lá, que eu nem filmei, a Diana até ficou lá, porque a gente tava bem cansado mesmo, e era o fim da trilha, de lá a gente ia voltar. Eu só fui porque eu queria mergulhar lá. É a mais gelada, porque de lá pra cá as pedras, elas absorvem o calor durante o dia do sol, então elas vêm esquentando a água, né? Então a água, por incrível que pareça, não é morna. Mas não é aquele gelado de cachoeira de montanha que a gente está acostumado, né? Quem conhece está acostumado. Agora eu gosto de água quente, né? Água quentinha, assim. É, do banho, do chuveiro ela não, gosta. Não. Nordeste, assim, sabe? Tá, Nordeste não tem cachoeira de montanha. Tem, sim. Não tem cachoeira, tem mar quente, eu gosto assim. Tá certo. Então, mas tudo bem. Não molhando a barriga, para mim tá tranquilo. Tá as pernas para baixo. Tá de boa. Tá bom. A gente chegou, ele tomou banho, quer dizer, eu tomei, você não tomou banho? Não, ainda não, só tô relaxando aqui. Eu fui tomar um banho quente, daqui a pouco eu vou até tomar outro, porque tá tão quente que eu até suei já. E aí levantei o drone aqui, perto, porque agora baixou um pouco o vento. Pena, né, que não deu pra fazer as imagens bonitas lá. Talvez amanhã, vamos ver se rolar a caminhada e se tiver pouco vento. Acho que depende do horário também, né? Mas é isso aí. Então... A gente se vê daqui a pouco ou amanhã, conforme o andamento do dia.